Goiânia, Goiás, cemitério lá das Palmeiras. Lado próximo ao centro comercial de Goiânia, uma curiosidade, cemitério estão enterrados os corpos do cantor sertanejos Cristiano Araújo e Leandro, da dupla Leandro e Leonardo, e o jogador de futebol Fernandão, que jogou no Goiás, Internacional e vários times importantes do Brasil e do mundo.